Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Não sei que hora vocês vão estar vendo esse vídeo aí, tá? Meu barquinho de madeira tá quase pronto, certo? Vou fazer o último vídeo agora dele pra vocês aí, pra vocês terem uma ideia de como ele ficou. E eu vou fazer um outro vídeo pra vocês verem ele na água daí, tá? Tô começando a pintar ele de verde, porque eu sou palmeirense, né? Então não ia pintar nem de vermelho e nem de preto e branco. E nem de outra cor, isso aí é verde, palmeirense. Beleza? Aí, deixa eu falar um pouquinho dele aí pra vocês, hein? Ele é um barquinho de 5 metros, pra suportar motor de polpa, tá? Eu não fiz um barquinho só pra remo, eu quis fazer ele pra motor de polpa também, tá? Alguns vão falar que ficou muito estreito, mas eu acho que não ficou bom. Vai pescar só eu e a mulher mesmo na beirinha do rio, então pra nós tá ótimo, tá de bom tamanho, tá? Olha as emendas que eu tinha feito aqui com piche. Ó, piche aqui na beirada e piche aqui, ó. Tá? Aqui, quem eu moro aqui em Cianorte, Paraná, não tem muita opção de tábua. É difícil encontrar tábua de 5 metros, então eu tive que fazer uma. Aqui encontrei de 25 de largura. Aí tive que fazer uma emenda, tá vendo? Mas ficou bom, se Deus quiser, ficou bom. Não vai entrar água não, tá? Vou depois fazer um vídeo pra vocês com ele na água. Aí, pessoal, acho que não tem muito o que falar não. Ele tá quase pronto, só vou colocar as esperas da madeira aqui na lateral para segurar as varas, tá? Então é isso aí, mais ou menos. A traseira dele aqui, como é que eu fiz aqui, ó. Os bicos tudo com piche, ó. Tá vendo os biquinhos? Vamos rezar para que dê tudo certo. Primeiro barco de madeira, né? A gente não sabe se vai ficar bom. Ó, pertinho do assento aqui, e onde vai segurar a estrutura do motor. Essa madeira também não encontrei grande, tive que fazer uma emenda no meio. Então a emenda é bem aqui, certo? Onde fiz a estrutura, enchi tudo de resina, tá? Ó, a emenda aqui também, ó. Tudo com compressado. Certo, pessoal? Próximo vídeo aí vai ser na água. Quem estiver vendo aí, quiser compartilhar com algum amigo e tudo mais, tá? Eu acho que ficou top, tá? Quem quiser compartilhar, não quer ficar famoso não, viu? Não quer ficar famoso não, a gente só quer mostrar o que a gente sabe fazer. O pouco do que a gente sabe fazer, né? Quer mexer um pouco com madeira. Beleza? Forte abraço aí pra todos aí. Até mais. I might